Oi, pessoal! Antes de assistir o Super 11, não se esqueçam de acender as luzes e não fiquem muito perto da televisão! Salve, salve, galera que curte meu canal! Aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo novamente pra vocês Batalha dos Campeões aqui pro canal! Só lembrando que luta mega super inscrito, já fica aquele like no começo do vídeo pra fortalecer, bastante like, bastante comentário, clique no sininho pra receber notificação de vídeos novos! E vamos para o terceiro jogo dessa Batalha dos Campeões, só lembrando que luta mega inscrito é... Seja membro, rapaziada, a partir de R$2,99 por mês, vocês ajudam o canal, vocês não sabem o quanto vocês ajudam o canal sendo membro, rapaziada. Vamos colocar aqui algumas alterações, vamos colocar você aqui, vamos colocar você aqui. Então a partir de R$2,99 por mês, vocês serão membro e dá aquela força. E vamos aqui jogar contra o time do inscrito Mano Game, e o nome desse time aqui é Deuses, ele vem com Shisuke no gol. Erumi, Gui e Mark na defesa, Neneu, Efeu, Tema e Shindo no meio de campo, Tsurugi, Zanaki e Afrodite no ataque. Então esse aqui é o time Deuses do inscrito Mano Game. Boa sorte ao seu time, espero que seja um jogão. Sem mais delongas, já vamos aqui partir para a partida de hoje. Bastante like, bastante comentário, clica no sininho. Se ainda não conhece o grupo do WhatsApp, vai na descrição do vídeo, vocês vão lá. Virou, mexeu, tá entrando agora, trocar uma ideia. Se você ainda não entrou na página do Face, vai lá, segue a gente na página do Face, que às vezes eu trago coisa exclusiva que eu não trago aqui pro canal, eu trago lá. Se ainda não é membro, seja membro, clica aí no botão seja membro ao lado do botão inscreva-se, para vocês saberem o que vocês vão ter de direito na premiação, beleza? Então vamos lá. E o Alfredo já tá com a bola. Vamos fazer a bola rolar aqui, velho. Vamos fazer a bola rolar. Já tocamos com o errado.2-0, velho.
Vamos, tema! そういうと思ったぞ チームとやたらめ そんな走りじゃ何もできないぜ オーケー、行くぜ その程度で何ができる X que salvou a gente aqui literalmente, velho, dessa vez. Ganha mais disputa. Sousa! Maestro! Armado! Olympus Harmony! Caramba, mano! Sabaki no! Super pesada! Caminho de crisântemos! Vai emendar o chute. Deu ruim agora, hein? Ô, louco, adiciona Buzz com ele, velho. Tem alguma coisa de errado aqui nesse Zanark, hein, mano? Vou ter que corrigir isso no próximo jogo. E é gol! 2 para a lenda primordial, 1 para deuses, velho. Tem alguma coisa de errado nesse cenário, que eu vou dar uma olhadinha no próximo jogo aí, velho. Arthur! Ikimasu! Asao! Mixitrance! Asa! Boa, vamos, time! Boa! Psycho Eleven Hado! Psycho Eleven Hado! Onda dos 12 lendários! E é gol! 3 para a lenda primordial! 1 para deuses do Mano Game! Realmente tá errada aqui a técnica do Zanark, velho. Realmente tá errada aqui, eu tenho que dar um jeito de arrumar isso com urgência, velho. No próximo jogo eu já corrijo essa técnica do Zanark. Deve tá com o hack. Eu esqueci de tirar esse hack dele, velho. Boa! Tá muito apelão esse Zanark, velho. Cê é louco. Magazena! Boa. Ike! Makenja nezo! Boa. Ih, deu ruim. Water Trap! Wanda Trap! Koko wa kometa! Ikuzo! Ai, vai tema! Boa, tema! Ai, mal! Não deu tempo! Desu! Tá longe o chute, velho. Eu vou usar level 2, mano. Na moral. Bitobi Punch. Bitobi Punch! Boa, Shisk. Eu vou disputar com você. Boa! Essa é muito legal, essa técnica, velho. Vai lá, Tsunami Game. Pantera congelante! Bitobi Punch! Defendeu! Vamos tentar espada Excalibur! Espada Excalibur! Muito da hora essa técnica, velho.
Petali! Panche! E é gol! 4 para a lenda primordial! Olá, Itachi, eu te quero para deuses do Mano Game, velho. Vamos aí, vamos. Estamos ganhando mais uma partida. Tá quase indo pro segundo tempo. Sai, meu ruim. Ruptura celestial! Ele vai mandar o chute. A técnica roubada aqui, ó. Você é louco, velho. Tá muito apelando, mano. Vamos, X, que vamos, X, que acho que ele não vai conseguir defender, não. Véio. Para a lenda primordial, 2 para deuses do Mano Game. Vamos, tema, pode ser o último ataque, velho. Vamos tentar o vento divino, vento divino. Vento divino! Gotowina! Gotowina! Vitória Punch! Defendeu. E acaba o primeiro tempo. 4 para a lenda primordial. 2 para deuses do Mano Game, velho. Vamos lá, vamos fazer a substituição aqui. E vamos pro segundo tempo. Entra o Sam. Entra o... Maoro. Sai Maoro no time. Sai Maoro no time. Boa. Vamos lá, vamos lá. O Sam vai entrar pra tentar fazer o Evolution. Mada, mada. Mada, mada. No yuke wa wakarimasen. Ike, vamos fazer a bola rolar. Vamos, Kinako! Vamos partir pro ataque, Kinako! Vai, ele é torneio do triplo cash! Amaterasu! Para a lenda primordial, 2 para deuses do Mano Game, velho. Já começamos o segundo tempo, pô, daquele jeito, velho. Boa. Vamos, Shindo. Souza, maestro, Harmonix-san. Souza, maestro. Salto surpresa! Petali! Pode! Chegou! 6 para a lenda primordial! 2 para deuses do Mano Game, velho! A gente já tá começando a abrir a vantagem! Não deixa nós abrir vantagem, não, que nós vai se bestar na frente, velho! Vamos, Sam! Não vai passar, não. Chakra! Lança do caçador. Ai, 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 toca. Evolution! Ah!
lenda primordial. 2 para deuses do Mano Game, velho. 7-2, velho. 7-2. Sem boi nem piedade. Vamos, Chu! Black Cash! Gego! 8 para a lenda primordial! 2 para deuses, velho! Aos 13 do segundo tempo, 8-2. Tô louco, ninguém vai pegar a bola dele, não? Ruptura celestial! Ih, vai me dar um chute. Lá vem a roubada. Mano, tá muito roubado esse Zanark, velho. Eu tenho que arrumar esse Zanark urgente na próxima partida, velho. Eita! Diego! 3 para deuses do Mano Game, velho. Cê é louco. Eu vou tentar o grifo, velho. Ah, se for. Agora, o grifo! Espada de fogo! Ignition! God Hand! E gol! 9 para a lenda primordial! 3 para deuses do Mano Game, velho! 9-3! Ikuyo! Ya! Ikuyo! Yarasenezo! Não vai pra frente! Taiko no Tenshi! Jagawaku! Lança do caçador! Hunting Lance! Vamos, Sam, vamos tentar evolution de novo! Ai, deu ruim! Ah, não vai passar também, não! Magneto Drop! Vamos, Hakuryu! Oito, Hurricane! Furacão branco! Primordial. 3 para deuses do Mano Game, velho. 10-3. Boa. Vamos, Shurug. Ai, que zica. Lembrando que quem conseguir ganhar do meu time tem uma vaga garantida pra 7ª rodada do Dungeons inscrito, rapaziada. E é gol! 11 para a lenda primordial, 3 para deuses. Quem conseguir vencer meu time ganha uma vaga, já garante a vaga pra 7ª temporada do Dungeons inscrito, rapaziada. Vamos lá. Nem vai faltar. Vamos, Maoro!
Dimension Cut! Corte dimensional! Nossa, que briga danada ali! Vamos, tema! Vamos, tema! Ai, caramba! Ikuzo! Koko kara wa no time desu! Iku yo! Ya! Ikuzo! Ikuzo! Boa, time! Ikimasu! Vamos disputar! Vamos disputar! Ele ganhou da gente, velho! Go to... Heaven! Koko wa tometa! Ikasenai! Boa! Akatsuki no Miko! Abatera! Paago do! Mochi mochi! さて、行きますか。今だ。ボーア。ダハッ。ワンダートラップ。まさに鉄壁のディフェンス。ここで試合終了のホイッスル。見事な勝利です。Acaba mais uma partida com vitória de quem? Do time da casa. Com vitória do time do Cobra, rapaziada. Meu time tá muito bom, velho. Então...Quanto que ficou o placar? 11 para a lenda primordial, 3 para deuses do Manu Game. Parabéns, Manu Game, seu time é muito legal, mas não deu. Parabéns especial para mim novamente. Já é o terceiro jogo em seguida que a gente ganha. Eu falei que eu não ia dar boi para nenhum de vocês. Eu falei que eu ia com tudo, rapaziada. Então, muito obrigado por tudo. Bastante like, bastante comentário. Esse foi o terceiro jogo da Batalha dos Campeões e meu time tá invencível até agora, rapaziada. Bastante like, bastante comentário. Clica no sininho, seja membro para dar aquela força. Vai lá na página do Face... Segue lá na página do Face pra dar aquela força, o link tá na descrição do vídeo. Vai lá no grupo do WhatsApp, virou mexer, eu tô entrando lá pra nós trocar uma ideia. Então vou ficando por aqui, muito obrigado por tudo. Esse foi mais um jogo da Batalha dos Campeões. Até a próxima, valeu, falou, adeus, fui!